Jane, Bom dia. como é que você está? Está tudo com saúde e tudo bem disposto? Nós estamos com saúde e bem dispostos. Vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde e à saúde de todos. Lá vai eu. Que maravilha, hein? Deixa passar. Minha janta, a gente vá. Vá sair. É mais a Isa. A gente, quanto à noite, vamos ver aqui umas promoções. A gente vai aproveitar. Vamos buscar mais umas bebidazinhas para o Espírito Santo. A gente entrou no site da Casa Cheia ontem à noite aqui. E bebidas estavam a um certo preço. Vieram cá para trás um bocadinho. E como é que vocês sabem, porque isso para não se comprar tudo no molho, assim se diz tudo de uma vez. A mim expandiu, assim, a gente vai sempre comprando aos bocadinhos, a gente vai sempre procurando alguma promoçãozinha e assim fica tudo resolvido. Comprar tudo de uma vez Ei. é preciso ter, né? E então a gente está comprando aos poucos. Não é só assim bebidas, também a gente vai comprar depois também manteiga de vez, arroz, porque a gente tem aqui uma loja que vende coisas grandes. Eu digo coisas grandes, por exemplo, assim o Rocher vende 5 kg de arroz num saco grande. Mas para ir fazer compras nessa loja Preciso de um tem cartão de que ter um cliente. cartão de cliente. E como a gente não tem, então a gente está a comprar é o quilo. Mas é assim, mais para pessoas que estão cafés, supermercados, vão lá, pessoal. Ao quilo sai mais caro. Assim, se a gente comprar o quilo de arroz, ao quilo é mais caro, porque o arroz está 1,10 € um quilo. A gente tem passado de comprar aí uns 5 kg por agora. Se for 1,10 € já dá assim um coisinha. Mas pronto, mas temos que comprar porque tem que fazer arroz doce. Vamos trazer açúcar de vez, com açúcar Açúcar. já desceu um bocadinho, já teve mais caro. E As coisas, queijo. é coisas que é É bastante coisas que é preciso. preciso. Tem que comprar também vir para depois comprar alguma coisa, não é? Os deves tudo der certo, se não chover hoje ou amanhã. Que a gente também não sabe ainda a disponibilidade do vizinho. Vai ter que fazer algumas coisas ali do mesão, como a gente já falou. Ontem, não se pôde fazer porque o tempo também não esteve bom. Dava para cá para cachoeiro. E isso é coisas com madeiras, para não levar a madeira encharcada e essas coisas, teve que se esperar. E pronto. E aí fazendo as coisinhas devagarinho, porque no instante o tempo passa. Sexta-feira já é o último desse mês, não é? Quando entra o mês de abril, voa. Porque também no mês de abril dá chuvas e é fazer as coisas antes que chova. Para depois quando chover já não pode fazer nada. Dia 9 já é a abertura do Espírito Santo. É Páscoa. Páscoa, domingo de Páscoa. Amanhã saem os últimos remeiros. Rabo de peixe sai amanhã. E mais algum grupo de remeiros aí de alguma freguesia, quem não sei. Que é para chegar na quinta-feira. Na sexta-feira já não pode estar remeiros por fora, porque é sexta-feira santa. Na quinta-feira já o lava-pés, agora domingo é o domingo de Ramos, depois na quinta o lava-pés, sexta-feira santa, E Páscoa. Páscoa. A partir da Páscoa, minhas amigas, é voar. Temos estar bom depois aqui as domingas. Logo são duas, temos que enfeitar aquilo tudo ali para baixo e pronto, e vá voando. E é assim. Pois é, espera então, para a Depois as semana. crianças de férias em casa 15 dias. E temos muita coisa para fazer ainda. Muitas coisas. Muitas luzes ali. Quero ver se ponho alguma. Não sei se vou conseguir. Se a gente já conseguir meter uma luz aqui na rua, até a luz do caminho. Até que essa canada não é Não é muito muito escura, mas escura. assim entre as casas, eu queria ver se colocava, nem que seja umas duas lâmpadas de cada lado. Tem que meter luz de onde vai ser a cozinha, tem que meter luz
na parte semi, sentido, pronto, coisas que a gente depois vai ver, não sei se estás ainda, O vizinho tal que eu queria, eu mas, disse que ia comprar, eu disse que tenho. Eu disse não compro, que eu tenho aqui. sabem, são coisinhas assim que a gente está fazendo, e depois da nossa mordomia, estamos a caminhar da Alícia, depois tem o Dia 8 Espírito Santo e por aí de junho. fora. É assim. É, mas tudo vai se fazer. Tudo vai se fazer com calma, sem barulho, sem vagarinho. Chegou o dia, vê-se. Pronto, então a gente vai se terminar. E então, quando eu chegar a casa, é de mostrar então o que a gente vai comprar, saímos, vem. O que a gente comprar, Ah. o que a gente vê que está assim mais em conta, o que a gente vê na promoção, a Mostra-se. gente mostra-se. Tá bom? Então, até já. Até já. Então, minha gente, a gente já chegou a casa. Duas coisinhas que a gente foi buscar para ficar onde guardado já para o Espírito Santo. Estes ovos é para a gente ir comendo agora, bom. A gente tinha ali, mas a gente aproveitei e trouxe mais duas dúzias. E já veio colocar para aqui para não estar estragando aí. Ó. Isto estava em promoção, 2 kg de moedas, estava barato por 1 euro, 1,95 cada um um. euro e 95 cada um, os dois estão iguais, ó. Trouxemos dois, já vai ficar no, na freezer de vez, O o Espírito Espírito Santo. Santo. Muita gente gosta de um petisco de moeda, e adoro um petisco de moeda, uma moeda guisada com batatas. Ó, trouxemos mais essa caixa de vinho, que cheira também para a festa. Hoje também. Estava baratinho, que isso é vinho branco. A gente estão aqui, ó. Mas aquele é para aqui para casa. E este é para ficar guardado Para tampar. para os tampouros da festa do Espírito Santo. A gente falou de agora no arroz, ó. Trouxemos 5 kg de5 kg. arroz carolino, que é para fazer o arroz doce para as crianças. E depois ainda vamos comprar mais, porque vamos precisar depois Sim, mais. vamos precisar mais. Se é só, Se é a só gente para a vão, escola. é só para a escola, a gente vão armazenando devagarinho conforme a gente vá pedindo. Trouxemos 4 kg de farinha. Serve para pão, serve para É, massa. massa. Trouxemos mais 2 garrafas de óleo. Aproveitar. Estava mais baratinho. Mais uma garrafa de De azeite. azeite. Azeite mais barato. Açúcar já vai ficando de vez também, conforme vai ficando, vai repondo. Se for ficar duro, a gente pega na analisar em casa É. e o leite fresco compra-se e repousa para o Espírito Mas Santo. o açúcar é uma coisa que não se É perde. uma coisa que A não. gente vai pôr dentro de um saquinho, é cortar meio arrebentadinho. Acho que deve, É. quando Ou se de metisse, repente fica em casa para não criar a formiga. contém, que isso é papel, É. são petão, aquela coisa, e a pedir à rapariga um saquinho e ela pôs aqui dentro. Vamos então agora aqui à Bom, bebida. não queres Ah, dizer está até aqui, duas? ó. Está aqui 3 tábuas de manteiga, bom. Já vai ficar no congelador. É. De vez, para alguma coisa para massas ou seja o que for. Trouxemos 1 kg de sal. O sal é barato, é 20 tal Mas cêntimos. sempre se cumprir, Sempre se compra. arrima-se. Mas não está perdido. Então vamos aqui às bebidas, ó. Aqui vamos começar aqui por anis. Esta garrafa de anis. Baratinha, não é da marca daquela outra que está ali, mas daquela raça só tinha duas. Ó, Aquela foi 5,49 e essa foi 5,99. 99. 6 euros. 6 euros com falta de um cento. Bom, foi essas duas iguais, eram as últimas duas que tinha lá, que estava em promoção, sem assim, um preço mais A razoável. 6 cachotes. Assim, esta também é escachada. É o que é regional. Essa é regional. Bom, isso é tudo a mesma coisa, mas pronto. É, só que Mas só botem os nomes as diferentes. fábricas é comida. Ó, o abafadém, que é vinho abafado, estava a 3,80 cada garrafa. Trouxemos 3. Ó. Se é para as festas, para as pessoas que é bom quarzinho, É. está aí. Mais uma caixa de cimo. Este cimo é espetacular. É. Este cimo, quem me Parece diz laranjada. que a gente está bom de laranjada. E a cerveja mais baratinha que a gente comprou, para ficar também,
trouxemos duas caixas, 12 euros cada vez, irmão. 12,96 cada vez, irmão. Pronto, o senhor sabe que a gente são por gosto de boa cerveja e para a altura que é. A gente nunca sabe quem é que pode vir, quem é que não pode vir. A gente vai deixando de natural e fresca, quem quiser fresca, bebe fresca, quem quiser natural, bebe natural. É. Pronto, e o vinho então, para quem gosta de comer com uma pinguinha de vinho, está ali o vinho. Temos 20 euros e 20 euros. É, a gente comprei das duas raças, mas já mostrei o outro dia aí, das duas raças que é para muitas pessoas não gostem de vinho cheiros, gostem de vinho tintos. E assim estão as duas qualidades, está aí escolho o que quiser 20 euros, é 20 euros, o que quiser 20 euros, é 20 euros. Meus amigos, agora fiquem por aí, que eu vou levar isto para a casa do meu vizinho, isto vem. Lembrando que depois a gente ainda vai arranjar depois sacas de batata, que a gente ainda vai precisar, a gente vai ver depois quem é que tem por aí também mais em conta, alguma saquinha de batata, que vamos precisar, cebolas, essas coisas, isso fica mais assim, mais para perto, porque também não vamos estar a guardar cebolas e alhos agora. Não é? Mas pronto. Enfim, vão ficando aí por esses dias que sempre tem coisas novas que pode aparecer. O Zé também tem coisas a fazer ali, ele depois vai filmar, conforme for fazendo. Eu vou agora levar isso à casa do meu vizinho, vou falar com ele, então depois do almoço. Vou almoçar primeiro, que a gente só tomar o pequeno almoço da manhã cedo, ainda não era 7 horas. A gente vai almoçar e se ele tiver tempo de ir para ali mais é. Senão o sobrinho vai comigo, precisa só da chave da garagem para abrir, já está tudo preparado lá, as madeiras e tudo. É só pregar nos 6 sítios, cortar alguma madeira que eu preciso cortar. E depois eu vejo mostrando conforme eu vou fazendo. Boa tarde, minha gente. Vocês sabem que eu estive aqui a semana passada a pintar essa janela, mas como essas tintas não prestaram para nada, eu não gosto nada disso assim. Eu estive toda a manhã, mesmo na saída que a gente der, e mais a Isa, a conversar. Disse, não gosto daquela janela ali. Vamos tirar aquela janela dali e vamos fazer um sacrifício e vamos comprar uma de alemanha, igual àquela que está em cima, e vamos colocar aqui. Depois foi o que eu fiz. Depois de ter vindo assim das compras, eu telefonei ali para o meu vizinho. Eu disse, ó vizinho, isso é assim, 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 gostava que fosses comigo. E ele disse, eu vou contigo. Então acabamos de almoçar e já te ligo para a gente ir pescoar isso então. Então, eu fui pescoar uma janela nova de alumínio para aqui. Fica igual à de cima, não tem mais pinturas, fica arrematado com silicone. Amanhã, se Deus quiser, se não chover, eu venho para aqui, o meu vizinho diz que vamos ajudar, então o Fernando também. Vamos tirar essa daqui, só vamos encher aqui um pouco, daqui desse cinzento para aqui, um pouco assim deste lado. E quero encher deste lado, porque o lado dali é mais difícil, que é mais curto, para pegar a tábua, para acertar o nível, pode não dar muito certo, e eu quero que isso fique direitinho. Pá, para fazer a janela aqui direitinho no seu lugar. Vamos partir essa soleira. Partir isto daqui para fora. Partir a soleira tudo um bocadinho, não muito. Que também não quero escavar muito para não fazer muitos olhos para depois, não obriga-me a sentar blocos e depois é mais complicado para ajudar a secar. Assim, eu vou descobrir com cuidado para não partir muito para baixo. E vamos então fazer outro molho de soleira para aqui, para lançar a janela do alumínio. Eu já tenho aqui a janela ao pé de mim, e já de seguida já vou mostrar. E é só por uma coisa que não está mais pinturas, está sujo com um pouco, passa um paninho, tem por dentro e por fora, fica a janela limpa. A janela de madeira é só por uma chatice, um gosto, embora não queja pintar um vidro, um gosto de escuras, o pincel vai lá, pinta o vidro, depois mais chatices para limpar, que até tinha dito a vocês que ia limpar essas manchinhas que estavam aqui, ou escuras. Até a mão já estava assim um bocadinho pintada quando ele meti aqui. Isso já me der com vidros e tudo. Só que abri esta janela tudo aqui para colocar isso. Para a verdade, desafio essa.
Pois, conforme as vozes vão pintando, sempre vai sujando mais alguma coisa e assim vai ficar resolvido. É que me estou dizendo: tirar esta amanhã daqui, preparar o enchimento daqui deste lado e preparar a soleira. Mas amanhã não vem pôr janela, porque o cimento vai ficar fresco e não dá para atarrachar a janela, senão começa a escorrer logo o cimento fresco. Pronto, então até agora vem mostrar a janelinha. Que é igual àquela de semi, igual àquela que eu tenho na cozinha, é 1 metro pelo 1 metro. Pronto, eu já vou mostrar. Olha, aqui está a janela nova. Eu coloquei lá aqui, quem não tem, eu trispasso pela metade. Amanhã, de amanhã, aquilo que me já disse. E sexta-feira, se Deus quiser, vou parafusar a janela no seu lugar. Então, silicone tudo à volta dela, por dentro, por fora, quase de não entrar nem chuva, nem vento. Oh. A janela de vidro duplo, que é igual àquelas que tem em cima e está na cozinha. Fez mais para a frente, um dia mais tarde, e essa janelinha que tinha aqui na escada, e ver se comprei-me, também. E depois aquela da sala onde a gente come, também é madeira, e nem sequer ver pintar. Vai ficar assim, porque cada paralisação por uma umidade, como vocês já virem, e se pinta a vez, amanhã está tudo outra vez a morrer de pintar, assim, mete cima de alimento a mão para a frente quando a gente puder mais para dentro, depois agora das festas, e assim vai ficando o trabalho mais arrematado, tira mais alguma chuva, pronto, com algum suor de umidade, pega-se num paninho, limpa-se, e é assim. Não é só aqui que há umidade em todo o lado. Vemos mais cosetos e essa. Pronto, minha gente. E agora vai ficar por aqui. Da minha parte, o mesmo. Muito obrigado a todos. Que todos tenham o resto de uma ótima quarta-feira. Um grande abraço para todos e até amanhã, se Deus quiser.